de leite. O meu tá aqui fervendo. Vamos precisar então, galerinha, tapioca granulado, 500 gramas. Deixei aberto aqui, deixa eu puxar. Um vidrinho desse de 200 ml de leite de coco. Uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. 2 xícaras de açúcar. E 200 gramas de coco ralado, beleza? Gente, meu leite tá fervido, tá? Ferveu, eu vou colocar ele aqui na vasilha. Agora eu vou colocar, eu coloquei o leite. Agora eu vou colocar a tapioca. E vou misturar. Vou deixar essa misturinha aqui agora, do leite com a tapioca granulada, descansar por 10 minutos. Não, perdão, gente. Desculpa, vou colocar o açúcar também. Então vai ser o leite quente, o leite fervido, a tapioca e o açúcar, tá bom? A gente vai colocar e vamos deixar descansar por 10 minutinhos. Porque tende a crescer, tá bom? Já mexi já. Tirei aqueles bolinhas que dá. E eu volto pra terminar essa receitinha. Pessoal, mas passou 10 minutinhos. Olha como é que ele já ficou, tá vendo? Então ele encorpa. Ele incha, né? Ele absorve o leite. E agora vamos colocar o nosso leite de coco. Todinho. Vou colocar um pouco, vou mexer e vou colocar o restante. E colocar o restante. E eu vou colocar. Tá vendo, gente, como ele encorpa mesmo? Fica ralinho quando você coloca. Depois a diferença. Então aqui vai ficar bem gostoso mesmo. Tá entendendo o quê? Que o leite, ele cozinha, esse, ele hidrata a tapioca. E fica bem gostosinho. Vou deixar 2 horas na geladeira. Tem detalhe também, não vai ao forno, gente, que tem coisa melhor, né? Não vamos nem gastar gás. Então, além de ser gostoso, super prático. Tá vendo que ele fica bem... Eu vi umas receitinhas que ele bem mole, mas eu não sei porquê. Tô seguindo a risca e ele tá bem concentrado. Aí, eu tive muita dúvida, gente, na hora de... Do leite do nosso leite condensado. Eu vi algumas meninas colocando a metade do leite condensado. A Larissa tá aqui hoje comigo. E outras untando a forma com o leite condensado. Então hoje o que eu vou fazer? Vou fazer da minha maneira, tá bom? Eu vou colocar um pouco desse leite condensado aqui. Não vou pôr muito não, vou pôr só um pouco, tá? Um pouco, eu coloquei umas 2 colheres aqui, 3 colheres aqui. E o restante eu vou untar a forma. Mas você pode fazer na como na receita. Usar ela, o leite condensado, só pra untar. Eu, na verdade, aqui eu coloquei um pouco. E o leite condensado é tudo de bom, né, gente? tudodebom.com. Então tem que misturar bastante pra ficar bem misturadinho. Não faltar nada. Então já tá bem misturadinho e eu vou untar com esse restante do leite condensado lá na nossa forminha. Eu já volto pra mostrar pra vocês. Já,
coloquei na minha forma. Vou deixar agora 2 horas na geladeira e eu volto pra poder experimentar com vocês essa delícia, tá bom? Vamos lá, então. Gente, voltei. Já passaram 1 hora, não esperei 2 horas, porque já veio lá, tá prontíssimo. Então já desenformei, dá uma olhadinha aqui. Então assim, gente, o que eu pude perceber? Se você não quiser untar com o leite condensado, não precisa, porque ele fica, ó, tá vendo como é que transborda? Ficou bem molhadinho. Então o que pode fazer? Pode passar manteiga e depois você vem com o leite condensado e só ficar assim. Que eu vi muitos vídeos assim. Então vai pra você ver. Eu adorei isso aqui, vou experimentar agora pra vocês mostrar a textura. Como tá. Vou cortar pra vocês assim, pra vocês verem. Vamos cortar aqui e já mostro pra vocês. Tá bem consistente. Gente, olha aqui, gente. Acorda, menina. Vamos fazer esse bolo aí. Gente, vamos lá experimentar essa delícia. E uma coisinha, gente, lógico, né? Se você não tá inscrito no canal, se inscreve pra gente poder fazer mais receitinhas gostosas como essa. E deixa seu like aqui, comenta aqui embaixo. Vem fazer comigo, gente, ó. Beijão, tá? Até os próximos vídeos. Tchau, tchau.